levanta para o Célio. Felipe Alves está na bola ali, protege, afeta na marcação o Torres. Galera que pede que saiu, essa bola não saiu. Segue o jogo, segue o Felipe Alves. Vai carregando pelo meio, no meio de três, tem que perder. E aí o árbitro dá uma falta. Para mim, o Lucas já tocou um pouco mais atrás, deixou para Everton. Abriu bola lá na esquerda. Quem corre, Reginaldo. De calcanhar, deixou o Fábio Alves na cara do gol, ele lançou para a área. Solero para fazer o corte. Carregando para o time do Jota lá no Célio com Chimba. Ajeitou mais atrás para Fábio Alves na entrada da área. Tabelou, Reginaldo fez um giro, soltou. Chega costurando, arrancando lá pelo finalzinho. 30 jogadas do segundo tempo. Dominando Everton. Everton põe, abriu para Fábio Alves. Ele pode até arriscar a Caldeira na marcação. Já passou pelo Caldeira. Vai ganhar a grande área. Foi pro chão no choque com o Edilson. Aí também é a maior audiência do rádio esportivo. Augusto levanta a cabeça, sai jogando com o Fábio Alves aqui no setor esquerdo. O Fábio Alves tenta trabalhar, tocou para o setor de Mecancha, deu certo. A Ridovia acaba subindo para Diego, trocou de calcanhar. Chega dois do ACP. Olha, tenta fazer a jogada, empurrou uma bola enfiada aqui para o jogador Diego. Ele clareou legal para o jogador lateral esquerdo. Fábio Alves veio para ali de fundo, meteu o cruzamento. Vamos, Vanderlei, só mais você. Segura, Vanderlei. O ACP voltou, Claudio Luiz. Pelo menos nos primeiros 10 minutos, ele tentou dar aquele abafo em cima do Malucelli. Não conseguiu marcar o gol e agora o Malucelli já toma, respira e tenta chegar ao gol do Vanderlei. O ACP tem que ter velocidade, mas tem que ter cuidado com a defesa também. Essa saída de bola do Lelo, ele tem que tocar para o mais próximo. Já escalçando toda a família para a Paranavaense, toda a região. Informação. Vamos ouvir aqui o Thiago. Thiago, a expulsão foi justa? É isso, foi dar um cartão desses aí para os caras não barraram. Aí, o que o Tito disse, o Thiago repetiu. Trabalha o Jota Malucelli, tenta fazer a jogada, foi para a linha de fundo, vai tentar o cruzamento, a bola vem rasteiro, estica a perna, acabou cortando, vai pisar o gol. O Vanderlei tira a zaga.